Vamos, minha gente, que hoje eu quero fazer uma faxina grande nessa casa, viu? Ah, então vou logo tomar meu café que eu não quero atrapalhar. É bom, porque eu só quero perto de mim quem ajuda. É como diz o velho ditado, perto de quem come, longe de quem trabalha. Bonito, hein, Zé? Cadê a Ana Cláudia? Tá no banheiro faz bem meia hora. O que é isso? O que é isso? Olha, José. Mãe, é um trabalho da universidade que eu tô fazendo. É que eu tô pagando uma cadeira que é sociologia, sabe? E um dos temas é deficiência visual. Aí eu vou apresentar um trabalho. Por isso que eu tenho que estar assim agora, entendeu? Quer dizer que tudo que você fizer tem que ser de olhos fechados, é? Uhum. Comer, tomar banho, tudo que eu fizer esse final de semana vai ser assim, mãe. Porque quando a gente voltar, eu vou apresentar um seminário. Aí eu vou ter que relatar essa experiência que eu tô passando, né? As dificuldades. Como é o dia a dia de um deficiente? Que atividade interessante. Seria bem melhor se todo mundo pudesse se colocar no lugar do outro. Acho que teríamos uma sociedade bem mais justa. Afinal, pra que esse trabalho, hein, minha filha? É um trabalho da universidade. É porque eu tô pagando uma cadeira de sociologia, sabe? Aí um dos temas é deficiência visual. Aí eu vou apresentar um seminário sobre deficiente visual. Por isso que eu tô assim. Que impressionada quando eu vejo um cego andando pelo meio da rua sozinho. Eu fico pensando mesmo, é no dia a dia. Porque tudo que a gente faz é usando a visão. Até a comida, pra dar apetite, tem que ter cara bonita. E a vida profissional? Um pai de família cego, já pensou? Olha, deve ser muito ruim a gente depender dos outros, viu? Mas hoje em dia não é mais assim não, Zé. A sociedade mudou. Tem muitas alternativas que ajudam o deficiente visual a ser mais independente. É, o importante é a gente tomar consciência dos nossos direitos e cobrar das autoridades competentes o cumprimento de seus deveres. Falou Ana Cláudia, a voz do povo. É, pai, a gente não pode ficar esperando as coisas caírem do céu, não. É isso mesmo, minha filha. É como diz a canção do paraibano Geraldo Vandré. Quem sabe faz a hora, não espera acontecer. Pra mim, uma das coisas mais importantes no trabalho de inclusão foi o desenvolvimento do sistema Braille. Aí a gente assistiu uma palestra sobre isso, sobre o sistema Braille. Pra mim, aquelas bolinhas ali é tudo igual, eu não entendo nada. Pra gente parece difícil. Mas quando um dos sentidos da gente é deficiente, os outros se aperfeiçoam. É como diz minha mãe, quando Deus tira os dentes, alarga a goela. Amanhã fico triste, amanhã. Hoje não. Hoje fico alegre. E todos os dias, por mais amargos que seja, eu digo, amanhã fico triste, hoje não. As pontas dos dedos tocam o que os olhos não enxergam. Aqui as palavras são tão reais que podem ser sentidas. Qual o limite da deficiência visual para Ana Lúcia? Eu estou sempre lendo, assim, desde pequena. Minha mãe é professora e a gente, desde pequenininha, no aniversário da gente já ganhava livros, né? Bastante livros. E hoje eu gosto muito de ler. Ana descobriu na leitura mais do que conhecimento. Os livros são sinônimo de liberdade e hoje um pouco mais, profissão. Ana Lúcia é bibliotecária e a história dela começou nesse espaço, o acervo Braille da biblioteca da UFPB. Porque eu perdi a visão com 20 anos e eu tive um apoio no Instituto dos Cegos, mas foi graças também ao acervo Braille da Federal que eu pude desenvolver a minha leitura, porque o bibliotecário, eu não podia vir aqui por conta da locomoção, problema de locomoção, e o bibliotecário ia deixar livro na minha casa. Às vezes eu não tinha quem me trouxesse aqui, que eu queria vir escolher aqui, ele me buscava, entendeu? Então eu acho que isso fez uma diferença imensa na minha vida. O acervo de mais de 1000 obras também foi um atrativo para Josenildo. Ágil na leitura, ele ajuda a organizar as prateleiras. Entre as sessões, o bibliotecário conhece os títulos e os históricos das obras. Peso, detalhes da capa, resumos, tudo é decifrado rapidamente pelos dedos. Ele destaca a preferência que o traz a este lugar todos os dias. Eu gosto mais de
tipo assim, jornal de Senado, revistas brasileiras, que a gente recebe aqui a Revista Brasileira para Cegos também. O acervo Braille fica no primeiro andar da Biblioteca Central da Universidade Federal da Paraíba. Além dos livros e periódicos, nas prateleiras também tem espaço para os CDs com gravações de livros não disponíveis em Braille. No computador, facilidade. Usuários do acervo Braille também têm a opção de leitura informatizada. A voz pode ser masculina ou feminina, e a velocidade de leitura também pode ser alterada de acordo com o gosto de cada um. Essa estrutura existe há mais de 20 anos e é um dos primeiros espaços Braille em bibliotecas públicas do país. E tudo começou com o sonho desta mulher. Eu estou aqui, né, há 20 anos. Né? Eu terminei meu mestrado e me apaixonei pela minha dissertação. E aí eu tentei, né, implantar aqui na Biblioteca Central o setor Braille, né? Porque, para a minha vida, isso é você ousar, né? É você ousar no sentido, assim, de trazer a inclusão social, a acessibilidade para essas pessoas que têm dificuldades, né? Mas o acervo Braille é só um dos componentes da imensidão que é a Biblioteca Central da UFPB. São mais de 400 mil itens, entre livros, periódicos, teses e dissertações, que estão distribuídos em 3 andares. Livros que estimulam o crescimento. A biblioteca da UFPB contribui para o constante aprendizado do povo paraibano. O estado possui bibliotecas em 60% dos municípios. São 136 unidades distribuídas em 135 cidades. O número é maior que a média nacional. Por aqui é uma biblioteca para cada 25 mil habitantes. E o melhor de tudo, na biblioteca da UFPB, o serviço de pesquisa não é restrito aos alunos. Ele está disponível para a comunidade da instituição e também para o público externo. Quem quiser usar a biblioteca, pode. Já os empréstimos são restritos para os que têm algum vínculo com a universidade. É feito um cadastro, o estudante recebe uma carteirinha com código de barras e o livro emprestado fica registrado no sistema da biblioteca. A procura também é facilitada. Por meio desses computadores, o usuário pode fazer busca por título, autor, assuntos ou palavras-chave. Jéssica é estudante de comunicação e encontrou o que precisava rapidinho. E aí, Jéssica, conseguiu o livro que queria? Já sabe onde tá? Consegui o livro que eu queria. E agora? Agora é pesquisar. Já tem a referência, sabe onde é que tá? Vai estar aqui na Biblioteca Central ou vai ter que ir para outro lugar? Não, vai estar na Biblioteca Setorial do CCHLA, mas aí eu já sei onde está, é fácil. O sistema dá um código que o usuário deve anotar para achar o item que precisa. Mas nem sempre se encontra nessas prateleiras o que se está procurando. Com o objetivo de expandir o acervo da biblioteca da UFPB, foi criado este ambiente. Aqui a gente tem acesso, né, a artigos que a gente não encontra normalmente utilizando o site em casa, por exemplo. Né? A gente aqui tem acesso a muitas revistas internacionais e aí dá uma valorizada, né, na nossa pesquisa, ela fica mais rica. O Portal CAPES funciona como uma biblioteca virtual que só pode ser acessada pelos usuários dentro do espaço físico da universidade. O Portal da CAPES ele funciona permitindo acesso do estudante, professor, pesquisador, de forma geral, acesso a periódicos internacionais e nacionais, periódicos científicos. Esse acesso, primordialmente, ele é feito dentro das instituições, porque é feito a partir do IP institucional. Então, ele permite o acesso do pesquisador a em torno de mais de 30 a 36 mil periódicos internacionais. Através das telas, o acesso a periódicos, livros e teses é ilimitado. E mesmo se o material não estiver disponível no acervo online da universidade, é possível conseguir de outras instituições de ensino, seja do Brasil ou do exterior. Graças a uma parceria do NTI, o pessoal da CAPES e da Biblioteca Central, é possível hoje acessar o portal da CAPES
de sua residência, onde você vai no site do NTI, tem um formulário que o usuário preenche solicitando um login e senha, e o NTI responde via e-mail, permitindo que o usuário possa acessar esse material da sua residência. No acervo de periódicos e dissertações são mais de 5 mil itens. Para preservar esse patrimônio, o material só pode ser consultado aqui na biblioteca. Com a criação do portal de periódicos da CAPES, todas as universidades federais não têm mais assinatura de periódico. Né? Assinatura são os periódicos online. E a partir daí a gente começou a trabalhar só com doação. Livros, periódicos, revistas, jornais, produção audiovisual, exposições. Para garantir a eficiência de toda essa estrutura, é preciso investir. A partir de 2005, nós compramos, através do sistema de biblioteca, acervo para atender a demanda dos centros acadêmicos da UFPB. Né? Com a chegada do REUNE, que é a reestruturação das universidades, com a criação de novos cursos, então foi acrescido um suplemento orçamentário, e aí, com a demanda dessas solicitações, foi comprado muito mais acervo para as bibliotecas. Tudo para melhorar este espaço. Fazer da biblioteca um suporte. Fazer do estudo uma lição. Aqui é lendo que se aprende. Para alguns, um benefício fácil de se enxergar. Para outros, o olhar é dispensável perto de tanto sentir. A leitura é uma ferramenta muito importante. Quem sabe ler tem a chave de sua liberdade. Hoje tá todo mundo inspirado nessa casa, hein? Tudo isso por causa da atividade de Ana Cláudia. Eu sou demais, minha filha. Além de modesta. Tem a quem puxar.